Olá pessoal, tudo bem? André Bona do Blog de Valor e mais um vídeo no meu canal sobre finanças e investimentos para você. Antes de começar o vídeo de hoje, como sempre, quero lembrar você de se inscrever no meu canal e também marcar o sininho que tem aqui abaixo para receber as notificações a cada novo vídeo que eu publicar, beleza? Então, isso por que eu peço isso para você? Porque é uma forma de você me dizer, André, eu gosto desses conteúdos, e por isso eu sempre vou continuar dividindo as minhas experiências reais do mercado financeiro, publicando novos conteúdos para você aqui. Beleza? Então isso é importante para mim e também para o meu canal. Bom, agora vamos ao tema do vídeo de hoje. Sempre que um investidor faz uma compra de títulos no Tesouro Direto, é preciso que antes disso exista saldo disponível na sua conta na corretora para realizar a operação. Tem gente que entra no site do tesouro e faz uma compra e acha que o dinheiro vai sair do bolso dele, o tesouro vai pegar do bolso e levar. Não. Após a compra, quando você vai lá, entra no site do tesouro e faz a compra, quer dizer, no dia seguinte a compra, o tesouro vai lá e faz o débito na conta da sua corretora. Então, caso no momento do débito o dinheiro não esteja disponível lá, o tesouro faz o cancelamento da compra e em seguida envia ao investidor uma mensagem informando sobre esse cancelamento da compra. Quando isso ocorre, normalmente o Tesouro Direto envia uma advertência ao investidor, e se houver recorrência dessa atitude, o investidor pode ser suspenso de fazer as operações via Tesouro Direto por um tempo, tá? Então, eu recomendo fortemente que sempre que você for fazer operações no Tesouro Direto de operações de compra de títulos, sempre faça com o dinheiro já disponível na corretora, beleza? Putz, André, recebi a mensagem de cancelamento do investimento. O que, que eu faço? Legal que você fez o vídeo, mas comigo já aconteceu. Aconteceu ontem, por exemplo, se for, se for o seu caso. Se você recebeu a mensagem de cancelamento do investimento enviada pelo tesouro, o que, que você vai fazer? É mole também. Primeiro, você vai entrar na sua conta do tesouro direto e vai consultar os protocolos das suas operações e verificar se a sua compra já está realmente cancelada. Verifique também se por acaso, isso é muito comum, isso é muito importante aqui, tá? Ó, verifique também se você não deu mais de uma ordem de compra por engano. Isso já aconteceu, inclusive, comigo, tá? Então, é, porque isso pode acontecer às vezes. Então o investidor entra lá, por exemplo, tem 10 mil para fazer um investimento. E aí, por engano, ele compra e compra de novo, compra, faz duas compras de 10 mil. Então uma delas é cancelada e a outra pode ser acatada. Então, antes de fazer qualquer coisa, você tem que verificar lá, em consultar protocolos, se não há uma outra ordem em andamento antes de qualquer coisa, né? Porque aí realmente é um caso de duplicidade. Então, isso poderá ser checado nos protocolos, porque cada ordem de compra tem um protocolo diferente, tá? Então, se por acaso tiver ocorrido essa duplicidade e uma das ordens foi acatada, então, não tem nada a fazer. Então, ele entendeu que a uma tinha dinheiro, ele pegou e a outra não tinha e ele cancelou. Mas, apenas você tem que ter atenção sempre para não duplicar suas ordens novamente. Porque toda vez que tiver uma ordem cancelada, você vai ter transtorno e o tesouro não vai gostar dessa sua conduta. Beleza? Então, tenha cuidado com isso. Caso o problema não tenha sido uma duplicidade de ordens, mas sim por falta de saldo na, na, mesmo, você não tinha saldo na, na conta da corretora no momento do débito. Então você tem que verificar se você tem saldo agora e fazer uma nova compra, né? Então você vai ver, não foi problema, problema de duplicidade. A ordem foi cancelada e o problema foi que não tinha dinheiro mesmo. Então você vai, verifica, ah, eu tenho saldo. Não, então não tem, mas vou fazer até de agora. Fiz. Agora eu tenho. Então aí sim você dá uma outra ordem de compra, perfeito, para fazer a sua compra. Então após você efetuar essa nova ordem de compra, sempre consulte os protocolos imediatamente logo depois para verificar se essa ordem realmente foi colocada corretamente. Então você vai lá na sua área logada no site do tesouro, é, vai ter um novo, você vai ver um novo protocolo específico para essa ordem nova que você deu, tá? Então basicamente esse vídeo eu queria alertar para você não fazer o procedimento equivocado, não se estressar com bobagem e nem correr o risco de ficar suspenso de negociar no tesouro direto, beleza? Então sugiro que você sempre faça as compras no tesouro com dinheiro já na conta na corretora. Então essa era a dica de hoje e não se esqueça de se inscrever aqui no canal, marcar o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e entrar no blog valor.com.br para cadastrar o seu e-mail e receber também minhas orientações por e-mail, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.